Essa é a Madeiro Estofados e Colchões. Wagner, fala pra gente dessa empresa. Márcio, a Madeiro é uma empresa catarinense com 7 anos de mercado no varejo, que vem de uma história de mais de 40 anos de atuação na indústria. Então a gente sabe o que faz. E para começar essa parceria aqui na loja da Meia Praia de Porto Belo, aqui Itapema Meia Praia, a gente apresenta o Sofá Macau, uma grande promoção que vem da fábrica e a gente amplia a condição promocional, então fica imperdível. 2,34 m por 1,60 m de profundidade, molas, espuma certificada em metro, madeiramento de eucalipto, uma delícia. Ele é no veludo e só essa cor, Wagner? Não, cores... Olha, tem uma diversas cores. Uma cartela vasta de cores. É difícil sair sem agradar. De 4.984 por 10 parcelinhas de 239. Tá uma barbada imperdível. Não perca tempo aqui na BR-101 em anexo a Cassol, Porto Belo, Meia Praia. WhatsApp 47 99627 2786. Madeiro, estofados e colchões.